Você quer corrigir a postura corcunda através de exercícios? Você está no quadro Adeus Corcunda e nós estamos no terceiro vídeo que eu vou ensinar como você fortalece os músculos aqui da sua coluna para corrigir esses vícios posturais. Vou te mostrar na prática. Vem comigo. Saudações a todos, bem-vindo ao canal da Fisioprev com Guilherme Stelbrink. E você está no maior canal de fisioterapia do Brasil. E para quem não sabe, eu sou fisioterapeuta e também sou personal trainer, com mais de 17 anos de experiência. E você está no quadro Adeus Corcunda. E no vídeo de hoje, conforme eu prometi, eu vou te mostrar como fortalecer os músculos da sua coluna. A gente precisa ativar esses músculos aqui atrás da coluna e eu vou te mostrar o melhor exercício para fortalecer a sua coluna e melhorar essa corcunda. Quer saber como fazer? Eu vou lá para minha casa agora e vou te mostrar o que você pode fazer aí na sua casa. Então confira na prática como é que funciona. Agora a gente vai fazer associação aqui, ó, da elevação dos braços junto com a perna. Então aqui, ó, braços no nível, nem muito para cima e nem muito para baixo, bem no nível do ombro, certo? Pernas também, sempre largura do quadril, e aí você vai deixar a coluna bem ereta, e aí você vai respirar, travou o abdômen, umbigo para dentro, você tem que fazer um vácuo com o umbigo aqui, ó. É muito importante você fazer essa ativação. Agora a gente vai esticar a perna direita. Esticou a perna direita e ergue o braço esquerdo junto. E sustenta. 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Volta devagar, controlando todo o movimento. Barriga para dentro. E sobe. Braço direito. Estica a perna esquerda. 1, 2, 3, 4, 5. Volta, a gente vai fazendo um total de 8 vezes, estica, 1, 2, 3, 4, 5, voltou, quarta repetição, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, vamos lá, mais 4, já foi metade, segura, 1, 2, 3, 4, 5, retorna, segura, umbigo para dentro, contrai o glúteo, força, 2, 3, 4, 5, retorna devagar, mais uma vez cada lado, 1, 2, 3, 4, 5, volta, e a última série, repetição aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, e voltou. Percebeu que você consiga fazer mais, você vai executar mais repetições até que você fadigue o seu músculo. E aí, o que você achou desse exercício? Lembrando que você precisa fazer a sequência que eu sugeri nesta playlist, ok? Nós estamos no terceiro exercício, então tem o exercício 1 do bastão, tem o exercício 2, que é do ser humano moderno, e agora na sequência você fará esse terceiro exercício, que é o fortalecimento. Não adianta você só ficar alongando, você precisa depois fortalecer a musculatura. E aí, na sequência, a gente precisa reeducar a sua postura. Quanto tempo você acha que você demorou para ficar com essa postura? Você acha que vai melhorar no estalar de dedos? Então eu digo que não, você precisa seguir o passo a passo e é isso que eu quero te mostrar, que existe um processo. Siga a playlist, faça os três exercícios quantas vezes na semana. Você vai incluir, tá? O primeiro, segundo, terceiro exercício duas vezes por semana. Esse é o mínimo e já trará grandes resultados. Espero que tenha te ajudado. Se te ajudou, deixa aquele like, explode o botão do like. E também compartilha para aquela pessoa que está sofrendo com problemas na coluna, tem vícios posturais, quer melhorar a sua autoestima. Eu também quero te convidar
para conhecer o meu programa VIP, que é o Adeus Corcunda. Como é que funciona esse programa? Vou deixar no link na descrição para te convidar, quem sabe se tornar o meu aluno ou a minha aluna, apenas um convite. Lembrando que tem um conteúdo gratuito em toda a playlist que eu deixo aqui com muito carinho para você, que eu faço esse conteúdo aqui no YouTube. E ficamos por aqui. Te vejo no próximo vídeo, nosso quarto exercício, que eu vou ensinar como que faz essa autopostura para você melhorar isso, certo? Vou te ensinar o passo a passo, você vai poder já utilizar o aplicativo que a gente utiliza aí no programa VIP. Vou passar tudinho aí de forma gratuita para você, beleza? Mas se quiser, tem o link na descrição, que é o conteúdo pago, para me ajudar aqui também a continuar trazendo os conteúdos. E se fez significado para você, quer os conteúdos gratuitos? Coraçãozinho, valeu demais aqui, apoia o canal e ficamos por aqui. Até mais, fiquem com Deus, até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.